Uma luta entre o SCP-076, Abel, e o SCP-073, Caim, seria algo incrível, catastrófico e muito provavelmente sem fim. Os dois são seres extremamente poderosos e misteriosos, com habilidades únicas e sobre-humanas. Abel é um ser humanoide, muito perigoso e agressivo, capaz de se regenerar e tem uma incrível força sobre-humana. Ele é um lutador muito, mas muito habilidoso, capaz de usar muitas armas durante o combate, seja fuzil, facas, espadas, tanto faz. Fora que a sua raiva incontrolável e o seu desejo insaciável de lutar torna ele um ser perigoso ao extremo. Por outro lado, temos o Caim, que é uma entidade que parece ser um homem normal, com exceção da sua incapacidade de ser ferido pelos outros e de conseguir devolver danos causados a ele em dobro para o seu inimigo. Ele é calmo e geralmente não faz mal nenhum, mas sua natureza e os seus limites de poder não são completamente entendidos até hoje pela Fundação. Em uma luta entre os dois, seria difícil prever o resultado. O Abel tem uma vantagem clara quando o assunto são as habilidades de combate direto, mas o Caim tem uma defesa que parece ser impenetrável, e também a capacidade de refletir danos de volta para o seu oponente. A batalha provavelmente seria longa e catastrófica, com os dois lados sofrendo bastante na luta. Poderia até mesmo acabar num empate, onde nenhum dos SCP seria capaz de derrotar o outro completamente. O resultado dependeria da estratégia, ambiente e até mesmo se algo ou alguém entrasse no meio dessa luta. Agora vamos imaginar essa luta épica entre os dois SCPs, Caim e Abel, se enfrentando num cenário desolado, cercado de destroços e ruínas. O ar está cercado de eletricidade estática e nuvens pesadas pairam sobre o campo de batalha, refletindo o clima tenso. Abel avança ferozmente, seus olhos brilhando com uma determinação selvagem. Ele tem uma grande espada com uma habilidade mortal, soltando um brilho sinistro à medida que ele corta o ar em direção do Caim. Seus passos são como trovões, enquanto ele investe com uma força incrível, determinado a acabar com seu inimigo. Caim permanece calmo e sereno, observando Abel se aproximar com uma expressão imperturbável. À medida que a lâmina do Abel se aproxima, Caim ergue sua mão em um gesto tranquilo. A espada de Abel atinge Caim em cheio, mas é como se tivesse encontrado uma parede invisível. Nenhuma ferida é causada, e Caim permanece inabalável diante do ataque. Enquanto Abel recua por um instante, surpreso com esse poder do Caim, seu oponente não pensa duas vezes em contra-atacar. Com um movimento rápido, ele lança uma onda de energia misteriosa em direção do Abel, que é atingido em cheio pelo golpe. No entanto, para surpresa de Caim, Abel se levanta rapidamente, a ferida se curando diante dos seus olhos. A batalha continua em um frenesi de golpes e contra-ataques, com Abel lançando-se furiosamente contra Caim, e ele defendendo-se com a sua imunidade que parece ser impenetrável e contra-atacando com ataques de energia. O terreno ao redor deles é devastado pelo conflito, com crateras se formando abaixo dos seus pés e destroços voando pelo ar. Apesar dos esforços dos dois SCPs, nenhum deles parece ganhar uma vantagem definitiva. A luta se arrasta, com cada um mostrando determinação em ganhar aquela luta. O destino da batalha continuou uma completa dúvida. Depois de sabe-se lá quanto tempo de uma luta incansável, Abel e Caim encontram-se respirando pesadamente, cada um reconhecendo a força formidável do outro. O campo de batalha está completamente em ruínas, mostrando a intensidade da luta que se desenrolou. Em um momento de pausa, os dois SCPs recuam ligeiramente, avaliando um ao outro com cautela. E é então que uma mudança sutil acontece no ambiente ao redor deles. O céu, que antes estava nublado e pesado, começa a se clarear lentamente, como se a batalha tivesse despertado uma força adormecida. Percebendo a mudança, Caim e Abel diminuem sua agressividade, compartilhando um olhar de compreensão mútua. Abel e Caim compartilham um último olhar de respeito antes de se separarem, cada um partindo para o seu próprio caminho. Embora a batalha tenha sido intensa e desgastante, ela serviu para fortalecer o vínculo entre esses dois SCPs. Eles são capazes de superar desafios quando unem suas forças. Mas é claro que se esse fosse o final dessa luta, não teria graça nenhuma, né? Então vamos imaginar o que todos vocês querem. Um confronto até a morte e quem sairia vitorioso dessa luta. Depois dessa luta intensa e brutal, o vencedor seria claramente o 076, também conhecido como Abel.
Apesar do Caim demonstrar uma resistência incrível e a capacidade de refletir os danos, Abel tem uma fúria e habilidades de combate incomparáveis. A sua natureza implacável e a sua sede de batalha o tornam um adversário extremamente difícil de ser derrotado, mesmo para alguém como Caim. Abel sairia como vitorioso, superando as defesas do seu oponente e causando danos letais nele. O campo de batalha seria a testemunha de um verdadeiro horror, com os destroços e vestígios da luta servindo como um lembrete do confronto entre esses dois seres poderosos. Então, pra quem no final das contas apostou no Abel, vocês estavam certos.